Eu gostaria de falar com o seu Diego Varejão. Opa, lá. Aleira! Aleira! Seu Diego, é muito comum, é normal que haja críticas em relação à desonestidade, à sem vergonhice, à corrupção generalizada que acontece com tanta frequência no nosso país. A gente sabe disso. Mas como contraponto, é sempre bom lembrar das coisas também positivas, né? Do quanto este Brasil é maravilhoso. Perfeito. É importante que o brasileiro não esqueça disso, não é? Exato. Inclusive, professor, para dizer de uma das coisas positivas aqui do Brasil, por exemplo, uma das coisas positivas do Brasil, sou eu. Eu estava com meu passaporte, né, enroscado lá no consulado, mas agora já consegui minha cidadania. Beleza. Ô senhor, não, o senhor é o lado positivo do Brasil. Conta outra, seu Diego, sinceramente. Desde quando o senhor é exemplo do Brasil? Ah, professor, não me magoou esse. Vou lembrar uma coisa, por exemplo, eu acabo de voltar do México. México, fui representar o Brasil, sabia? Fui no México, não, fui no CMV. CMV? CMV. Que é isso? CMV. CMV é o Concurso Mundial de Videntes. Tava acontecendo no México, inclusive, eu voltei e trouxe pela sétima vez, né, o troféu, terceiro olho de olho. Terceiro olho de olho, professor. Esse é um troféu que só é dado para o melhor vidente do mundo, esse? Olha só, pela sétima vez. Essa beleza. Interessante, quer dizer que você foi representar o Brasil, é isso? Bom, professor, foi uma coisa muito impressionante, porque foi assim, o concurso reunia assim esotéricos, sensitivos, paranormais, assim, do mundo todo. E a primeira prova era assim, na frente dos jurados, a gente tinha que levar uma vela acesa e sem soprar, tinha que apagar a chama. Professor, quando eu, inclusive um dos jurados era o Walter. O Walter estava lá. Walter Mercado. Todo mundo sabe que lá. Tava lá vários, estava ali de jurado. Henri Cristo estava lá, ele falava assim, opa! Uma coisa, uma loucura, vários jurados. Então quando eu vi que era essa prova, eu tive um insight. Tive uma ideia. Eu falei, eu além de apagar a chama, eu vou apagar toda a vela. Olha! Então, inclusive, vou mostrar para o senhor como é que funcionou. Uma coisa impressionante, professor, foi uma coisa assim, que eu fiz assim lá na frente de todos os jurados. Todos os jurados. Eu cheguei e coloquei então uma vela e em dois movimentos, widescreen, eu fiz o primeiro movimento e apaguei a chama. No outro movimento, eles assim olhando pra mim assim, ó, passado com o Brasil, né? Eles olhando assim, o quê? E eu fiz assim, Olhei pra eles e falei assim, tá querida, agora chora, olha só, palmas pra mim! Sucesso! Isso do Brasil! Sou brasileiro! Sou brasileiro! Que imagem! Ah, sou brasileiro! Que imagem é essa? Que imagem é essa do Brasil que o senhor leva? Sou brasileiro, de peito aberto, só fala aí. Sou brasileiro, não desista nunca! Ah, mas não pode desistir! Não pode desistir! O senhor vai me dizer que o senhor ganhou o concurso com isso aí? Não. É charlatanismo, isso é um truque barato e sem vergonha. Não, esse aqui eu não ganhei, professor. Esse aqui eles ficaram meio magoados. Inclusive eles mandaram lembrança até pra minha mãe, sabia? Na hora. Mandaram umas coisas, falaram umas coisas. Agora, eu ganhei o concurso por causa de uma previsão que eu fiz antes do concurso começar. Tá bom, que previsão foi essa? Eu previ que ia perder o concurso. Eu ganhei, né, professor? Você sabe que... Olha, seu Diego, eu cansei de perder tempo. Cansei de perder tempo com o senhor. Definitivamente. Eu vou ter que fazer uma coisa com o senhor, viu? Faça, professor. Fica à vontade e faça tudo que o senhor quiser. É um zero, só um zero. Olha, eu mostrar também uma coisa para o senhor, professor. Olha só, com o meu poder eu apago esse zero. E ainda mostra a linguinha agora para mim. Ainda tem mais essa. São tantas coisas positivas no nosso país, qualquer um aqui levaria um 10.